estamos hoje. Bom dia, cheia dos mosquitos. Aqui fora, cheio de mosquito. Mosquito, viu? Mosquito. Ai, eu falando mosquito. Indo na sua, é pernilongo. Mosquito. Pernilongo, com certeza. Gente, Nayara, ela não apareceu no outro vlog, que ela não pôde vir, mas ela está aqui agora, ela também faz é parte da companhia. Porque ela é irresponsável. Olá. Olá. Como estamos com os pernilongos? Tá tenso. Tá tenso, a gente tá tendo ensaio de contemporâneo agora. O Chico, não sei se tá vendo. Não, nem tá aí. Tá lá. E tem mais um detalhe, que a TV tá ali. TV Morena tá aqui pra gravar a gente ao vivo. Acho que eles vão entrar ao vivo. Ali o Chico. Não sei se vai dar pra ver. Chegou com o repelente. A salvação para as nossas filhas. Hoje é segunda-feira. Amém. O Moin Concert é domingo. E estamos aqui ensaiando. Depois vai ter mais ensaio à tarde. Eu vou mostrar pra vocês. Parece... Hoje é terça-feira e, bom, a gente já teve aula de manhã e agora eu vou pra outra aula, depois tem ensaio e eu vou mostrar mais pra vocês o ensaio. Eu tô dando uma revezada no que eu mostro de que dia, tô mostrando um pouquinho de cada dia pra conseguir juntar e fazer um vlog da semana bem legal pra vocês, tá? Então, vamos! Puxa! Lado direito.